Você já ouviu falar sobre os benefícios da cúrcuma? A planta herbácea da mesma família do gengibre, que também é conhecida como açafrão da terra, turmérico, raiz de sol, açafrão da Índia, açafroa, e gengibre amarelo, normalmente, é usada como tempero na culinária, mas a medicina já comprovou também que acarreta diversos benefícios para a saúde. Para que serve o chá de cúrcuma? Os efeitos medicinais da cúrcuma são geralmente consequências da presença de uma substância polifenólica, lipofílica de cor laranja amarelada, chamada curcumina, que é adquirida a partir dos rizomas da planta. Além disso, trata-se de uma especiaria rica em compostos ativos que ajudam o corpo a funcionar melhor e previnem desde problemas de saúde leves até mesmo doenças graves como o câncer, a hipertensão e a doença de Alzheimer. Eis os principais benefícios do chá de cúrcuma. É anti-inflamatório. Combate doenças de pele. Reduz o colesterol. É antioxidante. Melhora a circulação. Ajuda na recuperação muscular. Previne a diabetes. Acelera o metabolismo e emagrece. Como fazer chá de cúrcuma? As propriedades que o chá de cúrcuma oferecem são ótimas para o funcionamento do sistema imunológico. Ingredientes: 2 colheres de chá de cúrcuma em pó. 1 litro de água. Modo de preparação: ferva a água, e de seguida adicione a cúrcuma. Pode experimentar adicionar ainda uma colher de gengibre ralado, mel ou um limão espremido. Deixe no fogão entre 5 a 10 minutos. Desligue o fogo, abafe por alguns minutos, e depois coe a mistura. Espere que esfrie, e desfrute. Bom pessoal, como eu sempre falo, o açafrão é tudo de bom, e eu uso sempre nas receitas, e principalmente na saúde. Espero que todos tenham gostado dessas super dicas. Eu vou ficando por aqui. Ah, não esquece de deixar seu gostei. Conto com você no próximo vídeo. Your heart is tarnished black and blue.